Vocês gostam de ir em cima? Porra. Antes de Hell's Cristo, depois de Cristo. bells! Sino dos infernos! Viado, você tá batendo em mim, ó! Verde, viado! Sou ligeiro, filho! Sou ligeiro, filho! Maldito! Eu sou ligeiro, filho! Tava botando a mão nas balas, eu já tava com a arma. O verde, pra não pegar o drop, ele bateu em mim, rapaz. Que viado. Tô ligeiro. Menos um já. Tem gente com nós? Sim. Opa. Asking lads out. Pô, tava vendo o show do Led Zeppelin agora. Oh, meu mano. Quanto será que tá um show? Vocês já viram o show do tributo a Led Zeppelin? Que a filha dele toca violão. Muito bom, mano. Você recomendo foi? Assistirem lá. Melhor show do mundo. Foi esses dias? Ah, foi em 2000 e sei lá quantos. O último show que eu fui foi em 96 no Monster of Rock. Em 96 eu não era nem nascido ainda. Iron Maiden. Quem que tocou lá? Iron Maiden, Motorhead. A Motorhead era triste, saudade do Leme, mano. Velho, gente boa, né? Vocês gostam de Motorhead? Sabe como é que o Leme falava? We are Motorhead and you are playing rock and roll. Aí ele falava bem grossão, né? Sim. Parecia que ele fumava um derby azul. Charutão, ele fumava. Ele fumava, acho que derby prata. Igual aquela assistia que fuma na frente dos puteiros, sabe? Como assistia que gravei do puteiro? Aquela assistia lá. Caralho, que. Vocês vazaram, largaram sozinho aqui, seus putos. Eu vim pegar a coisa. Acabou tudo aí. A M4 tá machucando muito pouco. Tá, velho, não sei o que tá acontecendo com ela. Faz muito barulho e machuca muito pouco. Isso que aconteceu com ela. Ah, cara, eu não consigo segurar o spray dela nem a pau. Pô, não era vocês na última jogando lá em Weekend? Eu acabei de entrar. Ah. Eu tinha uns caras lá em Weekend lá, eu deixei pra matar eles por último, tá ligado? Só que daí eu quis ir no soco com eles, os caras começaram a me atirar um desumilde. Eu falei pro cara que ele era desumilde, ele pediu desculpa. Ah, depois que matou no soco, no tiro? Não, eu ia falar que ia matar ele no soco, tá ligado? Ele começou a dar tiro e eu dropei todas as minhas coisas, fiquei peladão. Eu fui pra cima dele conversar com ele, era o último da partida, não ficar zoando. O cara começou a me atirar que nem um retardado. Aí é foda. Depois veio, ah, desculpa. Eu falei, mano, ô, desumilde. Podia ter matado ele. Depois falado com ele. Primeiro deitava, depois. Ele passou assim, ó. Essa bosta. Vou pegar o próximo. Se eu tivesse beril, dá pra derrubar. Tem beril aqui. É, eu tô de M4 pra treinar essa bosta. Arma ruim pra caralho. Olha lá, droparam, ó.
Ah, não, ele sozinho. Nós que never see be. Olha o míssil. Pum. Opa. Aqui não tem munição. Puta, o cara tava de AKM e beril, mano. É pra fuder o cu do magrão. Tem alguém atirando nos meninos ali, hein? Não tem bobalas, manito. Manito! Toma. Manito, manito, como vai a conchita? Três, assim que se faz, mano. Na sua frente aí, amarelo. Na sua frente, verde. O cara aqui, o cara aqui. Olha o cara duro aqui. Eita porra, que arma que eu peguei aqui? Sim, churum não, churum darurum não, não. Eu canto demais, né? Você devia cantar menos. Eu sou cantor. Você é cantor? Qual que é o nome da banda? Eu canto o canto alegretense. O canto entristecente. Faz os anjos chorarem? Eu canto e faço os olhos chorarem. Não disse qual. Ai, caramba. Vocês estão muito presos, mano. Vocês precisam sair. Vontade de tomar uma cachaça já. Essa hora pra acordar. Porra. Fazer um Nescau com cachaça. Fazer um Nescau com vodka e açúcar. Eu boto duas colheres de pimenta, uma de sal. Faço um Nescau já pra acordar. Eu nem posso tomar porque... Não, acordo de manhã, eu faço um Nescau com um pouco de vodka, duas colheres de pimenta e uma de sal. Ah, você é gaúcho, menino. Só pra acordar. Você é gaúcho, verde? Eu sou. Ah, sabia. Galdério. Bagual que sou eu. Bagual. Só pra acordar o cu do pai. Olha lá o cara. Vou dar double capa nele. Essa 3x é meio desregulada de atirar. Parece meu pinto mijando. Costa aí. Uma vez eu tava indo no banheiro, faltou luz aqui em casa, mano. Eu fui mijar e eu tava me mijando, né? E não tinha luz e eu tava tudo escuro no banheiro, né? Você tava se mijando? Aí eu tava me mijando, eu fui mijar, quem disse que eu achei o vaso? Meu Deus, velho. Eu mijei o banheiro inteiro. Tinha que ver minha mãe. E eu tava doendo. Ah, obrigado. Tava com Covid, tá ligado? Você pegou Covid e sobreviveu? Sim. Tomou ivermectina? Nada me para, nada me para nessa porra de mundo, velho. Oh. Eu posso pegar até a AIDS. Tomo duas aspirinas e tô bem. Eu vou transar de novo. Mas é bom pensar assim. Teve uma vez que eu peguei HIV, tá ligado? Disse que pode... que não sei pra quem, HIV? Mas passou. Esse vídeo que não deu, meu. Ah, disse que passou, né? O médico disse que passou.
Passou pra quem? Não passou? O HIV passou? Passou. E pra quem? Caceta. Nós temos que estudar você então, porra. Tentar seu sangue. Uma vez eu tava com bronquite. Ó, o cara aqui, porra! Aí eu tava com bronquite, fumei dois derby. Passou a bronquite. Era um cara duro. Ô, dropa essa mochila 3 aí. Que jeito, vi, eu sou zelotinho. O cara veio trazer a mochila pra mim. Pneu com azul lá. E uma vez que eu peguei pneumonia também. Sobreviveu. Sobreviveu, né? Tá, eu fui lá nas casinhas da frente do puteiro que fumo derby, sabe? Sentei lá com elas, fumei uns 2, 3 derby e voltei pra casa sem salvo. Não sei se foi o derby ou se foi a tiazinha. Mas me curou. Foi a tiazinha. Santa. Santa tiazinha. Buceta. Buceta. Acho que foi a mesma tiazinha que passou o HIV. Mesma tiazinha doida. Na frente do puteiro, né? Só pode. Você vai muito no puteiro? Ah, só quando eu quero ver a senhora e sua mãe. Minha mãe não frequenta lá não. Opa! Opa! Desculpa! Tchau! Agora eu vou comer a sua. Que putaria, velho. Por dois? Vou pegar um dinheiro aqui no WhatsApp. Ó, tem nego aqui na minha frente, 105. Mas é nego mesmo? Do meu cu. Porra, o drop vai dropar pra outro cara, velho. Véia tá morta, pô.
3 vivos, mano. In my mind. Quantos anos você tem, verde? Não sei. Oi? Quantos anos você tem, verde? Não os mentais, os reais. Você é menos de 60. Você tá, do buraco do cu tem só um? Do buraco do cu. Anus. Anos. Tô tomando tiro aqui das costas. O cara é maluco. Opa, quem falou? Azul? Sim. Olha o drop aí na nossa cabeça, vamos derrubar ele? O cara vai derrubar ele. Ah, achei! Tirando o helicóptero. Sabia que fica debaixo do drop, ele dropa um dobro. Fica debaixo do drop, ele dropa uma da frente. Joga pro mapa. Faz uma rotação do control e do shift. Sabe fazer? Peraí. Aperta o shift pra correr e vai apertando o control de... com o ninguém. Segura o shift com o dedo anelar e o control com ninguém. É triste fazer. Você vai tipo tic tic tic. Que nem o Mario. Sabe o Mario? Uma grossa aí, ó. Tinha mais um aqui, cara. O amigo dele. Olha lá, a smoke lá. Tá na pedra ali, ó. Marquei. Vou fugir, deixa ele aí. Vamos pegar uma negativa aqui. O amigo dele me derrubou. Ai, salva ele. Tem nego aqui, azul, cuidado. Uma galera aqui pra direita e outra pra esquerda, aí, com amarelo, então. Vocês gostam da galera do Charles Manson? Sentou no meu corpo, né, safadinho. Pô, mó legal a galera do Charles Manson. Essa mais um. Caralho, duas. Uma no pé, outra na orelha. Tem cara aqui dentro. É o amarelo? Ele vai fazer uma bazucada pra vocês verem. Ele vai se matar com a bazucada. Olha o cara aqui, ó, na frente dele.
Porra, é nossa! Sim, tá ficando ainda fácil. Valeu, pessoal. Valeu.